e alunas do quarto ano. Olá, pais, encarregados de educação, colegas, professores e familiares. Sejam todos muito bem-vindos. Convosco novamente a professora Gorete Cruz para mais uma aula de língua portuguesa aqui no programa Aprender e Estudar em Casa. Bem, agora, preparem os vossos materiais para podermos dar início à nossa aula. E aí? Já estão preparados? Já estão com os materiais em mãos? Isso! Vamos ver então o que é que temos hoje. Hoje, nós vamos trabalhar um outro tema, certo? Hoje vamos falar de adjetivos, não é? Vamos ver grau dos adjetivos. Vamos falar do grau normal e do grau comparativo. Alunos e alunas, eu sei que vocês já trabalharam adjetivos, não é? Desde o terceiro ano. Portanto, para recordarem os adjetivos, fiquem agora com um vídeo. Visualizem o vídeo com muita atenção para poderem relembrar de tudo sobre adjetivos. Vamos lá? Olá! Cá estamos de novo para mais uma aula de gramática. Hoje vamos falar de adjetivo. Os adjetivos são uma classe de palavras que atribuem características aos nomes. Hoje vamos falar de adjetivos qualificativos. Vamos descrever este animal. É o cão. Cão pertence à classe dos nomes. Vamos atribuir-lhe adjetivos completando esta frase. O cão é peludo, bonito, pequeno. Estas palavras são adjetivos. Geralmente o adjetivo é colocado à direita do nome e concorda com o nome em género e número. Significa que se o nome for género masculino e número singular, o adjetivo será género masculino e número singular. Os adjetivos são palavras variáveis. Podem variar em género e número. Em género para masculino e feminino, em número para plural e singular. Os adjetivos podem ainda variar em grau. O grau pode ser comparativo, superlativo ou normal. Aprenderás no outro vídeo. Muito bem! Mais uma aula com sucesso! Desta vez aprendeste a classe dos adjetivos. Agora, procura adjetivos que qualifiquem outros nomes. Por exemplo, pai, mãe, criança. Olha, podes até fazer umas listas. Que tal? E aí, meninos e meninas? Deu para recordarem sobre adjetivos, melhor dizendo? Já lembraram de tudo? Trabalharam, que falaram nas aulas, não é? Presenciais sobre adjetivos? Isso. Então, vamos conversar um pouco sobre os adjetivos. O que são adjetivos? De acordo com o vídeo que acabaram de assistir, o que são adjetivos? Quem quer responder? Isso. Os adjetivos são palavras que se usam para caracterizar seres vivos, objetos, paisagens, ideias, etc. Com os adjetivos, atribuímos qualidades aos nomes. Prestem bem atenção aqui. O vídeo atribui algumas qualidades ao cão. O cão é o animal a que se refere o vídeo que vocês acabaram de assistir, não é? Indiquem-nas no quadro seguinte. Temos este quadro com alguns adjetivos. Vamos ler? Raivoso, pequeno, brincalhão, isso,
bonito, vento, forte, peludo e grande. Temos aqui vários adjetivos. Vocês terão que fazer o quê? Identificar os adjetivos em que se referem, melhor dizendo, no vídeo. Ou seja, vocês vão identificar os adjetivos que caracteriza o cão do vídeo que vocês acabaram de assistir. Quem já identificou? Isso, temos pequeno, o vídeo diz que o cão é pequeno. Isso, o cão é bonito, o cão é peludo. Em nenhum momento vocês ouviram que o cão do vídeo que assistiram é raivoso, é brincalhão ou é grande. Apenas diz que o cão é pequeno, é bonito e é peludo. Continuemos. Agora, para compreenderem melhor o vídeo, vamos descrever o animal, ou seja, o cão. Observem este animal. Portanto, é um cão. O cão pertence a que classe de palavra? Isso, o cão pertence... É um nome, não é? O cão é um nome. Agora, observem as outras palavras que vêm a seguir. Temos peludo, bonito e pequeno. As três palavras estão a quê? A fazer o quê? Estão a caracterizar o cão. As palavras que atribuem qualidades ao cão. Portanto, porque estas palavras caracterizam o cão, são chamadas de, isso, adjetivos. Adjetivos. Então já temos o cão como o nome, peludo, bonito e pequeno são adjetivos. Avancemos. O adjetivo concorda com o nome em gênero e em número. Isto aqui é o mesmo que dizer que o adjetivo varia em gênero e em número. Vejamos. Novamente o nosso cão, não é? Portanto, na frase, o cão é pequeno. Já identificamos o nome. O nome é isso, o cão. Pequeno é a palavra que está a caracterizar o cão. Está a dizer como é o cão. O cão não é grande, o cão é pequeno. Então, pequeno, vimos a bocar, é um adjetivo. O adjetivo varia em gênero e em número. Quando eu falo gênero, então, vejam aqui um exemplo. Adjetivo pequeno. Variação em gênero. Temos gênero masculino e feminino. Pequeno no masculino, como podem ver, termina com O. É pequeno. Já no feminino, pequeno passa a ser pequena. Agora, variação em número. Temos singular e plural. Pequeno, que é o gênero masculino, estão a ver? Número singular, já no plural, passa a ser pequenos, certo? Então já vimos aqui variação do adjetivo pequeno em gênero e em número. Bem, meninos e meninas, agora fiquem novamente com mais um vídeo que é sobre o grau comparativo. Vamos lá? Olá, cá estamos para mais uma aula de gramática. Hoje vamos falar de graus dos adjetivos. O grau comparativo.
Os adjetivos são uma classe de palavras variáveis em género, em número e em grau. Repara nos adjetivos que temos aqui: alto, feliz, engraçado, lindo, calmo, rápido. Nesta situação, apenas podemos dizer que os adjetivos estão no singular e no masculino. Para podermos ver como variam, temos que integrá-los em frases. Escuta estas três frases. O pai é alto. O rapaz é feliz. A menina é calma. Alto, feliz e calma são adjetivos que estão no grau normal. Escuta as frases. A menina é mais alta do que o mano. A menina é menos alta do que o pai. A menina é tão alta como a mana. Estamos a comparar a menina com o mano, com o pai, com a mana. Por isso o adjetivo está no grau comparativo. O pai é tão alto como a professora. Estamos a dizer que o pai é da mesma altura que a pessoa com quem estamos a comparar. Neste caso, o adjetivo alto está no grau comparativo de igualdade. O pai é mais alto do que o rapaz. Neste caso, o sujeito da frase, que é o pai, é mais alto do que aquele com quem estamos a comparar. Por isso, o adjetivo alto está no grau comparativo de superioridade. O rapaz é menos alto do que a mana. Neste caso, estamos a dizer que o sujeito da frase tem uma altura inferior à da pessoa com quem está a ser comparado. Por isso, o adjetivo alto está no grau comparativo de inferioridade. Se há uma comparação na frase, temos o grau comparativo. Será comparativo de superioridade, de igualdade ou de inferioridade, dependendo das palavras que acompanham o adjetivo. Pode ser mais do que, tão como ou menos do que. Muito bem! Mais um assunto de gramática que aprendeste. Desta vez, aprendeste o grau comparativo dos adjetivos. E aí, meninos e meninas, estiveram atentos? Conseguiram compreender o vídeo, o assunto tratado no vídeo? Isso, o vídeo fala de quê? Isso, do grau comparativo. Fez algumas comparações, não é? Então, para compreenderem melhor sobre o grau comparativo, vamos ler um texto poético. Atenção! Variação em grau. Assim como eu disse que o adjetivo varia em gênero e em número, ele também varia em grau. Vamos ver. Leiam o texto. Olha as cinco joaninhas do quintal da dona Aninhas. Vão para a escola ligeirinhas, carregando as mochilinhas. A joaninha Lalá é sempre a mais apressada. Leva todas as coisitas na pasta bem arrumada. A joaninha Lelé é das cinco a mais vaidosa. Anda sempre com lacinhos, anda sempre bem vistosa. A joaninha Lili come doces sem parar. Por isso, anda sempre às voltas, com medo de engolir. A joaninha Loló adora cantarolar. Nas aulas e no recreio, põe todos a trautear. A joaninha Lulu é uma simples joaninha. É a mais modesta de todas. É a mais sossegadinha. Observem a imagem que temos aqui. Dá para ver qual é cada uma das joaninhas que temos aqui. Estão a ver? Dá para caracterizar cada uma das joaninhas. Temos aqui a joaninha mais vaidosa, estão a ver, com a fitinha. A joaninha que carrega a mochilinha com tudo. A joaninha que gosta de cantar.
A Joaninha que é mais calma, não é? E a Joaninha que gosta de doces. Estão a ver? Muito bem. Agora, vamos ver o vocabulário de algumas palavras desconhecidas. Vamos ver o significado destas palavras do texto que nós acabamos de ler. Portanto, trautear. Trautear significa cantarolar. Vamos ver atrás onde está trautear para podermos ver onde está empregada a palavra trautear. Deixa-me ver. Está aqui. A Joaninha Loló adora cantarolar. Nas aulas e no recreio, põe todas a trautear. Põe todas a cantarolar. Estão a ver? Ok. Vamos ver. Modesta. Natural. Simples. Não é preciso ver. Vistosa. Bonita. Formosa. Bem apresentada. Agora que já temos o significado das palavras, vocês vão sublinhar os adjetivos que caracterizam as Joaninhas. Quais? A Joaninha Lalá, a Joaninha Lelê e a Joaninha Lulu. Portanto, tem que ter o texto para poderem identificar as estrofes onde estão as três Joaninhas. Portanto, é a Joaninha Lalá, Lelê e Lulu. E aí, meninos e meninas, já sublinharam? Isso. Então vamos lá. A Joaninha Lalá é sempre a mais apressada. Apressada é um adjetivo que está a caracterizar a Joaninha. Mas leva todas as coisitas na pasta bem arrumada. A pasta bem arrumada. Agora passemos para a outra Joaninha, que é a Joaninha Lelê. É das cinco a mais vaidosa. Isso. Anda sempre com lacinhos, anda sempre bem vistosa. Portanto, duas palavras, ou seja, dois adjetivos que caracterizam a palavra, a Joaninha Lelê. E agora a Joaninha Lulu é uma simples Joaninha. É a mais modesta de todas. É a mais sossegadinha. Três adjetivos que caracterizam a Joaninha Lulu. Continuemos. Como vimos no vídeo, os adjetivos variam em grau. Reparem nas frases seguintes. A Joaninha Lelê é vaidosa, como podem ver aqui na imagem. Tem a sua mochilinha na mão, com a fita no cabelo, não é? É mesmo vaidosa. Nesta primeira frase, o adjetivo está de modo simples a caracterizar uma das Joaninhas, que é a Joaninha Lelê. Portanto, nas frases a seguir, está-se a estabelecer uma comparação entre as Joaninhas do texto lido. Vejamos. A Joaninha Lelê é mais vaidosa do que a Joaninha Lulu. Está a fazer a comparação, esta frase, entre a Joaninha Lelê e a Joaninha Lulu. Ela é mais vaidosa do que a Joaninha Lulu. A Joaninha Lelê é tão alegre como as outras irmãs. A Joaninha Lelê é menos apressada do que a Joaninha Lalá. Como podem ver, nas três frases, as três frases estão a quê? A comparar, não é? Está a fazer a comparação entre as Joaninhas. Por isso, os adjetivos estão no grau comparativo. Por que é que se diz grau comparativo? Porque estão a comparar, não é?
Em cada frase, nós sentimos uma comparação. A Joaninha Lelê está a ser comparada com as outras Joaninhas. Certo? Portanto, mais vaidosa do que no grau comparativo de superioridade. Mais vaidosa do que está no grau comparativo de superioridade. Tão alegre como está no grau comparativo de igualdade. E menos apressada do que está no grau comparativo de inferioridade. Então, o que vocês terão que aprender é que os adjetivos são três, ou seja, os graus dos adjetivos, desculpem, melhor dizendo, os graus dos adjetivos são três. Normal, já vimos normal, comparativo e superlativo. Mas hoje, nós estamos a falar somente do grau normal e do grau comparativo. O grau superlativo é o grau que nós vamos trabalhar noutra aula que vem a seguir. Certo? No grau normal, indica simplesmente a qualidade que o ser ou a coisa possui. Exemplo, ela é vaidosa. Nesta frase, vamos identificar o adjetivo. O adjetivo é vaidosa. Não está aqui nenhuma comparação. Simplesmente, ela é vaidosa. O adjetivo está no grau normal. No grau comparativo, compara-se essa qualidade com a que os outros seres e pessoas possuem. Exemplo, ela é mais vaidosa do que as irmãs. Aqui está a fazer uma comparação, que a Joaninha Lelê é mais vaidosa do que as outras Joaninhas. Aqui existe comparação, não é? Portanto, o adjetivo está no grau comparativo. Agora, vamos analisar o quadro. Temos aqui grau dos adjetivos e temos exemplos. Grau normal. Triste é um adjetivo que está no modo normal, não é? Portanto, está no grau normal. Comparativo. Comparativo de superioridade. Mais triste do que. Para fazermos a comparação, utilizamos mais triste do que. Por que é que aqui está a palavra triste? Porque aqui estamos a trabalhar com este adjetivo. Mas podia estar aqui um outro adjetivo. Mais bonito do que. Mais alto do que. Mais simpática do que. Certo? Agora, comparativo de inferioridade. Menos triste do que. Já viram a diferença? Superioridade, mais triste do que. Inferioridade, menos triste do que. E comparativo de igualdade, tão triste como. Certo? Portanto, para o grau comparativo, temos comparativo de superioridade mais triste do que, inferioridade menos triste do que e igualdade tão triste como. Certo? Então já acabamos de ver o grau normal e o grau comparativo e já vimos as expressões que nós devemos utilizar quando fazemos as comparações. Vamos exercitar, não é? Já aprenderam o adjetivo, já conheceram os adjetivos no grau normal, como é que se empregam os adjetivos no grau normal, no grau comparativo. Agora é hora de porem em prática aquilo que acabaram de aprender. Vamos lá? 1. Assinalem com X o grau em que se encontra o adjetivo
nas frases seguintes. Frase A. O Pedro é um rapaz inteligente. Temos o adjetivo. Já sublinhamos, não é? Temos aqui normal, comparativo de superioridade. Frase B. A prata é menos valiosa do que o ouro. Temos é menos valiosa do que a expressão sublinhada. Comparativo de superioridade, comparativo de inferioridade. O que terão que fazer aqui é ler as frases, tanto a frase A como a frase B, identificar os adjetivos, ou seja, o adjetivo nas frases, identificar as palavras sublinhadas, tá bem? E ver em que grau é que se encontram, de acordo com aquilo que nós acabamos de ver agora, certo? Agora é convosco. E aí? Já está? Acertaram? Conseguiram fazer sem nenhum problema? Podemos já fazer a correção? Isso! Então vamos lá! O Pedro é um rapaz inteligente. Portanto, o adjetivo inteligente. Em que grau se encontra? Temos normal e comparativo de superioridade. Qual é que escolheram? Isso! Normal. Normal. B. A prata é menos valiosa do que o ouro. Em que grau se encontra? Comparativo de superioridade ou inferioridade? Menos do que? Isso. Comparativo de inferioridade. Muito bem. Passemos agora para o próximo exercício. Escrevam frases em que utilizam o adjetivo nos seguintes graus. Temos aqui o grau normal, o grau comparativo de superioridade e o grau comparativo de inferioridade. Aqui, meninos e meninas, vocês terão que escrever 3 frases. Não se esqueçam de utilizar as expressões que aprenderam aqui, certo? Então vamos lá! E aí, já está? Ah, já? Vamos lá então fazer a correção. Portanto, no grau normal, a Teresa é estudiosa. Isso, o adjetivo está no grau normal, no modo simples. Comparativo de superioridade. A Teresa é mais estudiosa do que a Melissa. E comparativo de inferioridade, a Melissa é menos estudiosa do que a Teresa. E já está, já temos as 3 frases. No grau normal, no grau comparativo de superioridade e grau comparativo de inferioridade. Presta atenção à altura das diferentes personagens esquematizadas
e escreve frases utilizando o grau comparativo. Temos aqui a Marta, o Afonso, o Lucas e o Diego. Vocês terão que escrever três frases utilizando o grau comparativo. Vamos agora fazer a síntese da aula. O que é que vimos hoje? Isso nós trabalhamos grau dos adjetivos. Vimos adjetivo no grau normal e adjetivos no grau comparativo de superioridade, de inferioridade e comparativo de igualdade. Espero que tenham gostado e que aprenderam muito com esta aula. E continuem em casa a estudar para poderem consolidar o que vimos hoje. E já sabem, não se esqueçam de fazer o vosso trabalho de casa. Se sentirem dúvidas, já sabem quem procurar, certo? Meus meninos e minhas meninas, chegamos ao fim da nossa aula aqui no programa Aprender e Estudar em Casa. Portanto, cuidem-se, continuem a pôr em prática as medidas sanitárias impostas pelo Ministério da Saúde e o Ministério da Educação. Fiquem bem, beijinhos!